Oi pessoal, eu sou o Tal da Squash Store, a loja especializada em squash no Brasil. Resolvi fazer esse vídeo depois que alguns amigos me pediram para explicar como é que eu fiz para participar do TOC 2018 em janeiro em Nova York. Para quem ainda não conhece, o TOC é um campeonato de squash que começou em 1930 com o nome de US Professional e era disputado apenas na categoria masculina. Na década de 70, o torneio passou a ser chamado de World Professional Squash Championships e finalmente por Tournament of Champions em 1993. A categoria feminina passou a ser disputada em 2001. Atualmente, o torneio faz parte do circuito profissional da PSA. O campeonato já foi disputado em 17 cidades diferentes e desde 1999 está super identificado com a majestosa estação Grand Central Terminal em Nova York. Minha visita ao TOC começou quando eu e minha esposa decidimos passar as férias em janeiro desse ano em Nova York. Como quase todo brasileiro, quando vai aos Estados Unidos, a gente estava pensando em compras. Eu entrei em contato com uma loja para comprar alguns materiais de squash, pedindo para entregar no hotel, quando o vendedor me perguntou se eu estava indo naquela semana para Nova York para participar do TOC. Entrei no Google, pesquisei TOC 2018, e descobri que naquela semana que eu estaria em Nova York iria acontecer uma etapa do circuito profissional da PSA, o TOC. Eu pensei, não posso perder essa oportunidade de nenhuma maneira. Porém, minha esposa vai querer me matar, porque a gente viaja para passar as férias juntos em Nova York e eu vou assistir uma partida de squash. Aí eu tive que usar todo o meu poder de persuasão para poder explicar para ela que não era uma partida, um campeonato qualquer, era um torneio profissional que era uma oportunidade única naquele momento. Vencido esse desafio, entrei no site do torneio www.tocsquash.com para comprar o ingresso. Logo na primeira página do site você irá encontrar um link para a compra do ingresso. Clicando nele, você terá que criar uma conta com seus dados pessoais e em seguida escolher qual seção de jogos você irá comprar. Não é tão fácil escolher os jogos, pois o site informa o número da seção, a data, o horário, a rodada e quantos jogos da categoria masculina ou feminina aquela seção você terá direito de assistir. Isso mesmo, se você não escolhe o jogo específico, você escolhe uma seção que você vai assistir. E cada seção pode conter um ou dois jogos. Então, minha recomendação para você ver um bom jogo é analise a tabela do campeonato antes de comprar o ingresso. O site já possui uma tabela para você poder consultar. Veja o chaveamento dos jogos, preste atenção nos horários para ter certeza que você está comprando o jogo certo. Depois de analisada a tabela, você deverá clicar na seção que você decidiu comprar. O site irá direcioná-lo para uma outra página onde você vai escolher o assento. Aqui você pode ver o mapa do local. Os assentos laterais e o azul possuem um preço mais barato. A área cinza é chamada de VIP e lá você poderá encontrar vários atletas que também assistem aos jogos. Também existem os boxes que ficam mais próximos da quadra. Estes boxes possuem quatro cadeiras que são vendidas individualmente. Com relação à visibilidade da quadra, todos os assentos possuem uma distância boa da quadra. Você não precisa se preocupar de ficar muito distante. O lugar na estação onde é realizado o evento, ele não é muito grande. Então, se você não quiser gastar muito para poder assistir o jogo, você pode ficar tranquilamente nas laterais da quadra. Nesta foto, você tem uma visão melhor dos assentos laterais e atrás da quadra. Um ponto que me chamou a atenção é que se você não quiser gastar nada, ainda assim dá para assistir os jogos. Atrás da parede frontal de vidro não tem assentos, ou seja, quem está na estação consegue assistir aos jogos. Mas fique atento, porque fica bastante cheio. Escolhido o lugar, você paga com cartão de crédito. Em seguida, você deve escolher aonde retirar o ingresso. Você pode optar pela opção entrega na sua casa, se você morar nos Estados Unidos, ou retirar no local do evento. É muito simples, basta você apresentar na entrada do evento o recibo que você recebe via e-mail e a atendente já te entrega o ingresso
no seu nome. De posse do ingresso, você recebe uma pulseira perto da quadra e já pode entrar no local do jogo. Depois é só aproveitar. A estrutura montada é muito bacana. Você tem disponível lojas com comidas, bebidas, uma lojinha da Dunlop, onde eu comprei de recordação essa bolinha. E depois é só aproveitar os jogos. É uma experiência muito legal. Ver de perto a velocidade do jogo, como os jogadores salvam bolas impossíveis. É um aprendizado que não tem preço. Depois dos jogos, se você der sorte, ainda consegue tirar foto com os jogadores. Vale muito a pena, eu recomendo. Obrigado por assistir o vídeo. Não deixe de deixar seu like aí clicando no joinha. E nos siga nas redes sociais para você sempre estar por dentro das novidades Quest. Valeu, obrigado!